houve um sítio que me marcou muito e eu gostei muito de lá ter estado. Foi em Rabo de Peixe. Rabo de Peixe é um sonho. Meu amigo, posso? Ei, ei! Senhor, qualidade! Atum! Aqui nos Açores. Ei, os Açores. Ei, que maravilha. Apanhadinho hoje? Sim, sim. Foi vendo hoje. Quantos quilos? Quantos quilos esse peixe tem? Não, tu, tu. E quem comprei de atum? Não, tu, quantos quilos tem? Ei, a grande atum. 71 mal pesado. 71 mal pesado. Pesado, sim. Tens noção que vives no melhor sítio da ilha, não é? Graças a Deus, já cá, nem já uma caixa de lixo, ao favor. Queres o quê? Senhor. Diz-te o quê? Uma caixa. Só uma caixa. Para o peixe, sim. Uma caixa, uma caixa. Como é que ele se chama? Peço desculpa, Carlos. Oh, Carlos, estás uma caixa, cara. Mas um gajo bacana, és um gajo bacana, sim, sim. Já te vi muitos programas, esteja. Um gajo fixe, pô. Sou porreiro, sou um gajo. Dizem que sou, no continente, sou tipo o melhor. Grandação. Olha, que horas começaste hoje a trabalhar? Eu saí de casa, era 5:30 de manhã. E cheguei atrasado, costumo sair de casa 5:05, que é 5:15. Todos os dias, segunda a sexta. Fui para o mar? Não, só compro e vendo. Ah, não vais lá? Não, não. Vou para o mar e fico muito mal disposto. É como eu. Melhor. Né? É melhor. Mas já com uma cervejinha não ficas mal disposto? Não, este também, o álcool também não sei muito. Não. Olha, isto é o teu sítio, não? Não, não. Isso é dos pescadores, atenção. Ah, isto é dos pescadores. Sim, é. Sim. Só venho aqui e vim aqui. Ih, espera aí, mas estão aqui... Carlos, peço desculpa. Estão aqui a cozinhar. Isto é um sonho do caraças. Eu, por mim, vivia aqui. Vivia dentro deste sítio. Até, mas vocês... Isto é já o vosso almoço? Sim, sim. Então não é cedo? Não, não. Já quase meio-dia. Já é quase meio-dia? 11 horas. Ah, 11 horas? Então? Então, eu levo mais meia hora para preparar, a gente vai buscar a vida. Vocês comem ao meio-dia, normalmente? Sim, de vez em quando, meio-dia, meio-dia e meia. Então, vamos às Lapas. Tens aí Lapas? Tem Lapas ali. Ih, mostra lá, Carlos. Aí a Lapas é o meu marisco preferido. Olha o Telmo, é que organiza. O Telmo é que organiza. Mas é demais, pá, também já é demais. Dessa vez parou. Dessa vez parou. Que sonho do caraças. Ei, que maravilha. Já não sai daqui. Já não sai daqui. Para mim, São Miguel. Ah, é muito bonito. É. São Miguel é muito bonito, mas para mim quem me tira rabo de peixe tira-me tudo.